is Benny. Nossa, o que foi isso? Parece uma raiz da árvore Yggdrasil. É a seiva dela? Seiva cristalizada. E tem energia dentro. Incrível! Nem acredito que a gente enfrentou um dragão. Eu tava mirando nos olhos, mas perdi o apoio. Será que eles moram aqui? Vieram depois que os gigantes saíram? Ou os gigantes saíram por causa deles? Garoto, o ar é rarefeito aqui. Chega de perguntas. Respire. Ah, é. Verdade. Você ouviu? Parece que tem alguém gritando. Espere! É o Sindri! Pode matar uma coisa grande assim? Se nós o desequilibrarmos, posso distrair ele. O que está fazendo? Nós temos que ajudar. Vá pela direita. Ache um. Espere meu sinal. Obrigado. Ei, coisa feia! Aqui! Tudo bem? Thank you.
plano. Abaixe o guindaste quando eu mandar. Não interessa! Prepare-se! Uau! A gente conseguiu! E você? Ah, mas ninguém mata um dragão há muitos séculos. Desde o grande abate das Serpes. E se não estou enganado, fizeram isso por mim. Está enganado. O dragão estava no caminho, só isso. Pode negar se quiser, mas você me salvou. E isso deve ser compensado. O que é isso? Flechas trançadas de visco, mais firmes que rendam, com o peso perfeito. Obrigado. Tá bom. Espera. Isso não. Vocês viram meu irmão de novo? Sim. Ele falou que você perdeu o talento. E que eu sou egoísta. Não, imagina. Que eu prefiro aparência. Não. Do que praticidade. Que sou pretensioso. Não. E tenso. Inquieto. Eu sei o que ele pensa, mas eu não ligo mais. Queima isso. Não tenho tempo pra isso. Não. Não. Não, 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 não. Espera, espera, espera. Eu tenho uma ideia melhor. O quê? Só quero uma presa daquele dragão.